Ati. Ventilador sujo, empoeirado, nunca mais. Vamos resolver esse problema agora. Olha esse antes. Vocês vão precisar de 2 colheres de bicarbonato, vinagre e detergente. Coloca no borrifador e agora vamos passar no ventilador inteiro onde está sujo. Coloca a sacola, amarra, liga o ventilador. Depois de alguns minutos, tira a sacola. Toda a sujeira vai estar na sacola e passa o paninho para tirar o excesso. Fica incrível o resultado. Se você gostou, compartilhe e me segue.